Fala, galera! Começando mais um Rádio Blog aqui na Educadora. Olá, José Neves! Olá, meu amigo Davi Oliveira. Nossa, que saudade que eu estava de você. Resolveu aparecer, né? Ai, blau, blau. Você marcou balão pra mim ontem? Claro. Ah, lógico, né? Lógico. Marcou até dois, se bobear. Não, marquei um só. Você tava... Ó, vou abrir a planilha do balão A planilha. Só pela lisura do processo, você tá com 2,9. Porque você tava com 1,9, né? Agora eu tô com 2,9. Mas você tá com 2,9. Tá bom, tô na média. A Amanda tá com 1,2. Pra mim, tinha que tomar a semana inteira. É o que eu daria. É, mas a gente entende que ela está adoentada. Então vamos dar um boi. Ok, ok. Como é que você tá... Eu tava indo pro meu compromisso ontem à tarde e ouvindo vocês. Ah, você ficou ouvindo a gente. Vocês estavam falando da maquininha, cara, daquela máquina que coloca um real e sai uma dose de pinga. Eu te mandei uma mensagem, tem essa máquina pra vender no Mercado Livre. Ah! Essa era a mensagem. Era isso! Porque eu mandei, que máquina? Viajei, porque você mandou na hora que a gente tava falando. Aquela máquina tem pra vender, acho que custa uns 2 ou 3 mil reais, cara. A maquininha de pinga e cigarro solto, né? Tem uma cidadezinha lá em Minas que você mostrou o vídeo pro Cid. Mostrei pro Cid, mostrei fora do ar. Eu não sei qual cidade que é, mas fica pra rua, é um bar que fica fechado. Fica num muro, né? Não tem como roubar ela. E você pode comprar um cigarro solto também. Cara, sensacional. Sensacional. Eu vou comprar uma maquininha dessa. Só pra dispensar pinga. Vou pôr no muro da minha mãe. Ganha dinheiro, hein? Cheio de bêbado lá. Você ganha dinheiro, filho? É mesmo, é? Rapaz. Uma máquina de pinga. Tudo bem aí? Tudo bom, cara. Passou bem de ontem. Opa, sucesso. Tranquilo. Hoje não fiz bosta nenhuma, Zé. Ah, sério mesmo? Você acredita? Não fiz nada hoje. Hoje é um dia que eu tive um monte de dor de cabeça pra cuidar, mas deu tudo certo. Mas tirando esses probleminhas, hoje é um dia muito especial. Muito especial, hoje por quê? Hoje é um dia extremamente especial. Hoje é 21 de março, por que é tão especial assim? Hoje é dia internacional da Síndrome de Down. Olha! Exatamente, não sabia. Cara. Hoje é um dia que é celebrado no mundo inteiro, pra quê? Pra que as pessoas tenham um pouco mais de consciência, pra conhecer, pra estudar, pra entender o que é a Síndrome de Down e diminuir o preconceito, diminuir... aquela coisa de, ah, eu não sei o que que é, não vou me aproximar, isso não é comigo. Entendeu? Porque se as pessoas diminuíssem o preconceito, diminuíssem a ignorância, as pessoas descobririam cada vez mais que a Síndrome de Down é sinônimo de amor, cara. Como vem amor das pessoas e das famílias que estão envolvidas na Síndrome de Down. Eu fui fazer uma pesquisa, por que que hoje é o Dia Internacional da Síndrome de Down? Porque esse dia foi escolhido porque ele representa a triplicação, que é a famosa trissomia, do 21º cromossomo. Então, 3 de 3 de trissomia do 21º. Então, é 3/21. 21 de março, entendeu? Entendi. Por isso que hoje é celebrado. Então, eu queria mandar aqui um grande beijo, não só às crianças, aos adolescentes e adultos, que tem Down, né, que são Down, mas a todas as famílias que estão envolvidas com o Down também. Eu tenho meu sobrinho é Down, e, cara, ele veio realmente pra abrir a mente da minha família e todo mundo que tá envolvido com ele, que a gente diminuísse muito a ignorância e crescesse demais no amor. Raul é sinônimo de amor. Raul, um beijo do tio Júnior pra você. A Lulu tá mandando um beijo pra você também. Então, todo mundo que tá ouvindo agora, que conhece algum adolescente, algum adulto, alguma criança, ou que tá envolvido com o Down, sintam-se abraçados. Pessoal do SESI, sintam-se abraçados também. Toda essa galera que tem representatividade hoje, que tem voz, né? Então, sintam-se abraçados por nós aqui. E ó... Eu vejo muitos lugares agora que o pessoal tem até um atendimento preferencial, né, pro pessoal do... Sim, do Down. De Down, que tem aquele símbolo colorido, né, e tal. Símbolo colorido é do autismo, né, o símbolo do colorido que é a mesma coisa ou não? Não, é o autismo, é uma outra coisa. O autismo é como se fosse aquele lacinho com quebra-cabeça, né? Isso. É. Aquele símbolo é o das pessoas que estão enquadradas no TEA, que é o transtorno do espectro autista, né? Certo. Que também tem a sua representatividade e tal. Então, quero te fazer um convite, você que não conhece muito sobre o Down, pesquisa, usa a internet, tá aí pra isso, pra você entender o que é a trissomia do 21º cromossomo. E essa semana foi muito interessante, cara, porque, veja, até um programa como o Big Brother, que todo mundo assiste, né, teve uma fala extremamente... Nossa, eu ouvi, cara. Infeliz, porra, de uma participante do programa,
que ela não gosta de outra e acha a outra muito exagerada. E ela disse, né? Não, pra mim a Bia tem ali tem um cromossomo a mais. Problema de cromossomo. Problema de cromossomo. Aqui é uma questão só de laudo, viu? Pra não bate bem, não. Uma fala extrema. Assim, não teve piada ali, não teve. Ela simplesmente o que ela pensa. E veja que aquela participante, ela é mãe de uma criança neuroatípica. Ela é a mãe de uma criança que tá no TEA. Então você vê, até uma pessoa que tem uma realidade de uma criança neuroatípica, sim, acaba sendo preconceituosa com uma fala como essa. Então é importante a gente disseminar cada vez mais o conhecimento, fortalecer essa luta, mesmo que você não tenha um down na família ou no ciclo de amizades, conhecer para que você dissemine informação. Quanto mais conhecimento, menor a ignorância. Exatamente. Dá uma salva de palmas aqui a todo mundo envolvido com down. Que legal, cara. Continuem firmes e fortes na luta. A gente sabe que não é fácil. Mas a gente sabe que aí tem muito amor envolvido. Mas muito. Certo, e querido? Tem que ter mesmo, né? Tem que ter. Com certeza. Muito bom, senhor José Neves. E ontem, como é que foi? Foi tudo certo. Mandar um abração pra toda a galera que tava lá ontem, que me recebeu muito bem. Escutam o Rádio Blog. Legal. Foi bem legal. O pessoal de Jundiaí tava aí também, valeu, galera. Ah, foi aqui em Campinas. Foi em Campinas, mas tinha uma galera de Jundiaí envolvida. Entendi, eu tô ligado. Tá ligado. Foi muito legal mesmo. E é legal receber esse carinho da galera que vem e fala, né? Pô, escuto você no Rádio Blog lá, manda um abraço pro Davi. E a Amanda Baloeira, falei, porra, escuta mesmo. Pô, escuta mesmo, já sabe que ela é baloeira. Já sabe que é baloeira mesmo. Mas deu tudo certo, cara. E parece que hoje a onda de calor começa a ir embora, né? Tá ouvindo essa conversa? Não, eu tinha falado pra galera que quinta seria o último dia, assim, que ia ter um calorão. Ainda teve um pouco. Hoje foi mais ameno do que ontem, né? Maluco, mas eu peguei 35 no classiquinho hoje. Hoje? Sem ar. 35. É, tipo. Eu preciso passar na Germânica urgente. Rapaz, vai lá que... Preciso pegar um Taos. Ô, legal, pega um Polo. É um Polo. Você tinha um Polo, eu né? Eu tinha um. Falei pra você que eu fui no outro dia na loja de bricolagem. E encontrei meu Polo lá, do lado do meu carro. Você viu, né? Tadinho do Zé. Você viu essa foto? Eu vi. Doeu, né? Estacionei do lado assim, ele tava tão bonito. E ele olhou pra mim com uma cara assim, ó. Ai, sou mais feliz hoje com esse do que com você, seu merda. Você me deixava sujo, bancos rasgados. Coloquei a mão na maçaneta pra sentir saudade, deu choque. E o carro me disse, sabe o quê? O quê? Você não. Você tem bafo. Mas eu falei, tá sendo bem cuidado, fico feliz. Tá bom, Zé. Ah, mas tirando isso... Tá bom, Zé Neves, tudo bem, tá vai. Tá bom. Acontece, né? Acontece, mas acontece. Tá tudo bem. A gente tá aí pra evoluir, não é verdade? Passar calor um pouquinho? Sim. Sim. Tamo aí pra evoluir. Me fala, cara, de ontem pra hoje, suavão? Tudo tranquilo, Zé Neves. É mesmo? De boaça. Nenhuma novi? Não, sem noves, tudo de boa. É... Hoje foi um dia que eu nem saí de casa, só fiquei lá, só... Como é que pode isso, velho? De boaça. Mas nem um exercício, nem um funcional? Ah, não é, eu vou funcionar amanhã. Fez o almoço ou só esquentou no micro? Só esquentei, olha lá, hein? Vou começar a passar os negócios pra você me ajudar. Passa. Fazer uns negocinhos. Demorou. Fechar bar, falar com bar. Demorou, manda. Falar com produção de stand-up. Cobro caro, hein? Isso. Mas eu pago. Eu pago com sorvete. Topa? Adoro. Ai, papai. Se liga no que vai rolar hoje no Rádio Blog. Vamos mexer o doce, Zé Neves. Vamos mexer o doce. Polícia descobre esquema de falsificação de uísque e apreende mais de 6 mil produtos. 6 mil garrafas, botija, tudo aqui em Campinas. Que delícia, hein? Tem muita gente na balada campineira tomando chá uísque com falsificado. Pinga. Tomando chá com 51. Alunos fazem biquinaço contra a falta de ar-condicionado nas salas da faculdade. Imagina a temperatura que deve estar. Imagina a temperatura. Tava quente, cara. Nossa. E era aula de manhã, durante o dia. Os moleques e as meninas falaram, vamos ficar de biquíni e fazer um protesto? Cara, mas ó, é muito louco, né? Porque eu me lembro muito bem que no meu tempo eu estudei e nunca teve ar-condicionado e nunca precisou de ar-condicionado. Nunca teve, nunca precisou, exatamente. E com a janela aberta, batia uma brisa e tal, normal, cara. É o sinal, cara, que o mundo tá esquentando mesmo. Esquentou mesmo. Meu isso tempo eu não falando... tinha nem ventilador na sala. É, no meu também não. Tinha isso. No meu tempo, cara, eu tô falando de... 90, o meu é 91, ó. 92. Não, aí você tá falando de ensino fundamental, fundamental, né? Exatamente. Falando ensino médio, 92, 3.
Zero calor. No Bentão não tinha ventilador na sala. É. 95, mano, 96. A gente fazia educação física 2, 3 da tarde. É. De boaça. No ginásio com feira de Brasilite. É, mano. É, aí, ó. Que louco, né? Loucura. É, mulher é banida de asilos após filmar conteúdo erótico com idosos. Cara, os asilos estão pistola com ela, os parentes, mas os velhos estão com uma sardinha. Mas peraí, a mulher não era uma idosa no meio. Não, né? 35 era... anos. Ah! Rapaz, sabe o que mais tem hoje? Vamos falar de Blink 182. Parece que os meninos vêm, hein? Não, estão no Brasil já. Já estão? Pedrita me disse que estão no Brasil. É isso, Pedrita? Então, o Di já até postou foto com ele. Uau! Chegou, homem! Vamos falar de Simple Plan também. Vai chover pra caralho, vai chover canivete, hein? Vai ter show do Blink. Ah, vai. E nós vamos falar também, no Hora do TT, do banco da Madonna, que confirmou o show dela. O banco dela falou. Ah, o banco confirmou? O banco confirmou. Eita, rapaz. Lançamentos do cinema. Vai ser super legal hoje. E tem também a... Top 4 do ouvinte hoje. Exatamente. O Cid ontem escolheu Mr. Big to be with you. Ai, que legal. Bonitinho. Bonitinho. Mas depois a gente dá os detalhes. Isso, depois a gente fala. Mas é... Top, é o top 4... Os Brutos Também Amam, os né? Os Brutos Também Amam. É isso, tá bom. Ó, 4 convites pro Cineplex é o que tem de prêmio aqui no programa hoje. Tá a fim de faturar 4 convites pra ir no cinema aqui no Parque... No Prado Boulevard, aliás... Dá um pulinho no seu WhatsApp agora e manda 996-663-917, nome completo e RG, tá bom? Beleza, olha. Aí. Ah, e aí? Você manda e participa, mas tem que ficar ouvindo o programa até o final, tá? Pra validar o prêmio. Porque tem que validar o prêmio depois. Isso. Beleza. Diga. Nossa enquete, posso dar? Pode. A enquete de hoje é: a polícia descobriu um esquema de falsificação de bebida. Vamos falar de esquema bom? Esqueminha legal. É. Eu quero que você, amigo ouvinte e ouvinta, compartilhe com todos os outros ouvintes um esquema legal. Uma coisa que você manja, um esquema, um truque, um negocinho. Mas, tipo, uma gambiarra? Não precisa ser gambiarra, mas pode ser assim, olha, se você fizer tal coisa, resolve. Um esquema legal. Se você for tal lugar, é mais rápido. Se você usar tal lugar, é melhor. Vou te dar um esquema. Posso dar um esquema? Me dá um esquema. Eu usei ano passado. Eu atravessei lá do quartel, lá da ponte do quartel, lá quando sai lá na Anhanguera, próximo ao Via Norte. É. Você vai atravessando lá, você sai praticamente na Torre do Castelo. Se por você dentro por do dentro, quartel? Tem uma rodovia por dentro do quartel. Mas pode? Basta que você apresente o RG lá à entrada. Uhum. E isso é entre 6 da manhã e 6 da tarde, salvo engano. Aí você atravessa, você consegue atravessar o quartel por dentro. E aí você sai lá no... Você sai ali na... Perto ali do Círculo Militar. Ah... É um belo do rolê que você corta por dentro ali. Tem que respeitar as placas e tal. Depois eu vou até ver, cara, se ainda tá liberado ou se tem que fazer um cadastro. Mas durante muito tempo eu fiz isso. Olha que louco, eu não sabia disso. É um esquema disso. Legal. Fale um esquema legal aí, uma dica legal, um esquema. Uma dica legal, um esquema legal. Acho que pode ser até um... Deu uma dica mesmo, hein, Zé Neves? O que você acha? Deu uma dica, pode ser. Deu uma dica. Deu uma dica. Eu já dei uma dica daqueles telefones inúteis que ficam te ligando e ninguém atende, né? Qual e aí você faz o bloqueio no... Como é que é? Não, me dá um perturbe. Não, não perturbe, perturbe, né? Ah, é que tem faz isso. Tanto tempo que eu fiz. É que tem dois. Tem um que é nacional e tem um que é do estado de São Paulo, Procon. Ah lá, ó, estão me alertando aqui no WhatsApp que só pode se tiver cadastro. Então tem que fazer então um cadastro. Então faça o cadastro, porque realmente corta legal, cara. O Alexandre falou, olha, passei por dentro do Belog ontem, pode sim. Tem que fazer o cadastrinho. É bem legal, viu, cara? E você vê uma frase emblemática lá, que é orientar o responsável, repreender o responsável, corrigir o responsável, prender o incorrigível. Tá bem em cima da cadeia lá. Isso, hein? Tá pintada na cadeia lá. Ó, é nãomeperturbe.com.br. Você cadastra o seu celular, seu telefone de sua casa, o que você quiser lá. E aí, depois de um tempo, depois de 1 ou 2 meses, as ligações vão diminuir drasticamente. Sacou? Como é que chama então? nãomeperturbe.com.br. Uma dica boa. Então hoje o programa vai ser dica. Uma coisa que você queira compartilhar com os demais ouvintes. Uma dica top, um esquema legal. E tem um Não Me Perturbe estadual também, ou do Procon. Depois eu passo aqui certo, tá bom? Fechou, então manda pra nós aí. Abaixa o volume, grava, manda pra gente. 996-663-917. Gravou, enviou no silêncio.
Aí depois você... Aumente o volume. Here we go. O Rádio Blog está no ar. Ô Zé. Fala, querido. Chegou os meninos, então, é? É, o Blink já tá entre nós, cara. O trio californiano desembarcou pela primeira vez no Brasil. Vai chover canivete essa noite. Ah, vai. Desembarcou nessa quarta-feira, né, ontem, pra se apresentar no Lola, na sexta-feira mais conhecido como amanhã. Olha só, e a banda foi bem recebida por fãs que se concentraram na porta do hotel pra dar boas-vindas ao trio. Meu amigo, essa vai ser a primeira performance da história da banda aqui no país. A gente nunca tinha recebido o Blink. Aliás, o Blink nunca havia vindo para a América do Sul devido ao medo do Travis Barker de viajar em avião. Mas aí alguém falou, fio, toma um Dramin e vambora. Exatamente. Poxa vida, cancelou trocentas vezes. Então... Ah, para quem não se lembra, o baterista sofreu um acidente de jatinho em 2008, no qual os pilotos e mais duas pessoas morreram. É, eu também ficaria com medo depois disso. Travis e um amigo conseguiram se salvar, mas o músico teve queimaduras de terceiro grau em 65% do corpo. Caramba. Ficando 3 meses hospitalizado e passando por 26 cirurgias. Já tô dando razão pra ele. Eu falaria, ah, Travis, não vem. Fica aí. Mas beleza, acho que foi num avião menor, né? É mais complicado, exato, né? A gente sabe que é mais complicado. Esse acidente foi em 2008. Isso. E ele realizou sua primeira viagem de avião após esse acidente em 2008, sabe quando? Em agosto de 2021, meu amigo. Caraca. Ele ficou 14 anos, cara. 8. Sem andar de avião. É, não, 13 anos. 13 anos sem pegar um avião, rapaz. Oxi. Bom, que bom que eles estão aqui. E vai rolar Blink no Rádio Blog e ao vivo também. Ao vivo amanhã, lá no Lola. Boa. Blink 182, I miss you, I miss you.
Olha, quem comprou ingresso tá feliz, hein? Ah, tá, com certeza. Mas correu um risco, hein? Correu um risco. Polícia descobre esquema de falsificação de uísque e apreende mais de 6 mil produtos. A polícia descobriu na manhã desta quinta-feira um baita de um esquema de falsificação de bebidas destiladas, principalmente uísque importado, que não era importado porra nenhuma, né? Funcionando aqui em Campinas. A perícia estima mais de 6 mil produtos entre garrafa cheia, vazia, tampa, rótulo e tonéis com misturas. Caramba, hein? Um tucano também foi localizado durante os trabalhos será recolhido ao IBAMA, pois não tinha registro. Os suspeitos podem ser investigados por crimes contra a propriedade industrial, contra a saúde pública e associação criminosa. Um tucano, velho. Bom, a descoberta faz parte de uma operação antipirataria da Delegacia de Investigações Gerais, a famosa DIG. Uhum. As bebidas eram comercializadas, sabe aonde? É. Em várias baladas e barzinhos, como se fossem bebidas destiladas já conhecidas e muito bem comercializadas. Ninguém foi preso por enquanto, só o tucano. Que doideira, só mano. Tucano. Cara, se um uísque normal já dá uma ressaca no dia seguinte, imagina isso aí, Davi. Deus me livre. Cara. Quatro doses que você toma dessa merda no dia seguinte, parece que você comprou uma areia. Uma dor de cabeça que não dá nem pra descrever. Minha nossa senhora. Eu dei uma olhada na reportagem, ó. Uma falsificação mais grosseira que a outra também. O pessoal falsificava de qualquer jeito, né? Ah, total. Tinha um green label lá que fazia jus ao nome. O líquido dentro da garrafa era verde. Olha que absurdo. É, os black label era preto. É. Que nossa, doideira. Nossa, mano. E a polícia ainda achou um tucano durante a operação, velho. Mano, que o tucano tá fazendo no meio desse rolê aí, gente? Que negócio mais aleatório. Não, o tucano totalmente perdido. Ficou parecendo o Diniz quando ele treinou a seleção. Ah, é? Ele tava lá? Tava, mas o que ele tava fazendo lá até hoje ninguém sabe. Poxa vida, hein, tucano. Tucano, o tucano algemado. Ai, meu Deus. Vamos falar com meus advogados. Seu rádio com muito humor. Rádio Blog.
Taylor Swift, It's Over Now. It's Over Now. It's Over Now. Tipo assim, acabou agora, né? Chega agora. É, agora acabou. Agora acabou. Acabou. Acabou, isso. Mas algumas coisas acabam e outras continuam. Exato, né? Porque vem aí a operação de vendas Volkswagen Mais na Germânica Volkswagen. É a sua chance única para sair de Focus zero quilômetro com preços exclusivos. Confere aí que tem o T-Cross com bônus de até 22 mil e o Nivus com bônus de até 12 mil. Os dois com taxa zero e saldo em 24 vezes. Legal, o Polo, oh, saudade, Polo Highline com bônus de até 9 mil e o Virtus Highline também com bônus de até 10 mil reais e os dois com taxa zero. E o Taos Highline com bônus de 18 mil ou taxa zero e entrada em 24 vezes. Olha aí que beleza. São diversos modelos com preços incríveis. Então você que tá ouvindo a gente, não perde a chance de conquistar o seu Focus zero quilômetro ainda hoje, com ofertas limitadas, tá bom? Vá então até uma loja mais próxima de você para um test drive ou acesse germanicaveiculos.com.br para saber mais. Consulte condições, paz no trânsito começa por você. E a dica que a gente sempre dá aqui em Campinas, tem três lojas da Germânica Volkswagen, tem na Moreiras, tem na Orozimbo Maia e tem também lá na Albino JB Oliveira em Barão Geraldo, tá bom? Muito bom! Muito bem! A gente volta já, já, mas é rápido, muito rápido! E-bônus. Olha só, o e-bônus é herdeiro. Herdeiro é o e-bônus. Herdeiro é... Como escreve herdeiro, José Neves? H-E-R-D-E-I-R-O. Herdeiro. Herdeiro. Acertei? Ou seja, é soletrando aqui, acertei, né? Luciano Huck? Com certeza está correta a sua resposta. 500 bitcoins está valendo, tá? Baixa o aplicativo do eClub no seu smartphone para começar a juntar pontos. Boa. E se você ainda não fez isso e de repente vai fazer ou tem uma conta no eClub já, entra no site, também dá para você juntar o ponto lá. É educadorfm.com.br, tá bom? Herdeiro é o e-bônus. Boa sorte para você, vai lá! Rádio Blog. Voltamos com o Rádio Blog. Dicas. Vamos de dicas. Ô Zé, o não me perturbe.com.br é o cadastro nacional
pra você botar teu número lá e não receber ligações indesejadas, que eu te falei, né? Vamos lá, gente. Não me perturbe.com.br. Isso. E o estadual mudou. O estadual era Não Me Ligue, né, que chamava. E agora ele se chama Procon Digital. Você entra em, deixa eu ver aqui, ó, consumidor2.procon.sp.gov.br. É chato, legal, né, o endereço, mas é. Mas é Procon. consumidor2.procon.sp.gov.br. Você vai fazer o seu cadastro. Fez o cadastro aí, logado, você entra na opção Não Me Ligue. E aí você cadastra seus telefones ali. Então é um cadastro estadual e um cadastro nacional. Faço em todos, no municipal, do bairro, do condomínio, só pra ninguém me encher os caras. Aí diminui muito aquelas ligações mudas, né? Que você atende, não é ninguém, ou um número que você não sabe de onde é. Exatamente, muito legal, muito legal. Certo? Essa é a dica do Davi. Boa dica. Eu falei de atravessar o quartel, uma galera falou, pode atravessar sim, é a Avenida Soldado Passarinho, vai lá. E ó... É, faz o cadastro lá na polícia do exército, lá dentro, que é facinho. Muito bom. E a gente perguntou, você tem uma dica legal aí? Manda pra gente uma dica bacana que você queira compartilhar com outro ouvinte. Vamos ouvir. Boa. Fala, Zé, da Visão. Cara, eu acho que um esqueminha bom que eu tenho usado muito recentemente é... Naquele posto de combustível que se chama concha em inglês. O concha em inglês, ok. Ah. Não, beleza, mas sem marcas, não vamos falar de marcas, esquecemos de falar isso, né? Sem marcas, né? Sem marcas, mas gente. Você pode usar o aplicativo para pagar um pouco mais barato, acho que é isso, beleza. Gente, tá tendo um evento chamado Restaurante Week em Campinas, restaurantes com precinhos fixos e mais barato. Legal, bacana. Quem mais mandou mensagem? Vamos ouvir. Boa noite, bloggers. Boa noite, Davi. Oh! Boa noite, Zé. Ó, se for analisar aí, ó. Zé Neves é pique balão galinha e Amanda é pique aqueles balões de convenção, aqueles balões gigantes, tá ligado? É, a Amanda é o Zeppelin, né? Certo. Respondendo ao tema, velho, é um esqueminha bom, velho. É no trânsito. Geralmente, quando começa a parar o trânsito, a faixa da direita, que é a faixa do caminhão, é a faixa que anda melhor. Porque os caminhoneiros, eles não ficam pisando no freio, eles estão prestando mais atenção no trânsito do que o pessoal do carro pequeno, que tá mexendo no celular, boa, tá olhando o vizinho, tá pensando na morte da bezerra, não tá nem aí pro paçoca, então a faixa da direita geralmente tem que andar mais rápido. Uma boa dica, valeu. Mas em que situação? Acho que na estrada, quando começa a travar o trânsito. Ah, quando começa a travar, isso. Tá, entendi. Fala, da bezerra. Oi! Fala, Zé Neves. Oi. A dica da hora aí, ó, que você falou do respondendo ao tema, até esqueci, cara, tô na estrada, rodovia. A rua do meio do Itatinga, onde que o pessoal faz a curvinha lá, tá tudo asfaltado agora. Pode ir até um pouquinho mais pro fundo, que tem uns negócios a mais um pouquinho lá no fundo. A dica do cara é de bordel, olha só. Safado. Fala, galera, beleza? Ó, tem uma dica pra passar. Tem um aplicativo que chama Food to Save. É, são comidas que são preparadas no dia em alguns estabelecimentos aqui de Campinas. É, por exemplo, aquela padaria do Castelo ali, a mais cara de todas, tem esse esquema nesse aplicativo. E aí você compra um pacote surpresa, você paga R$30 no pacote e vem vários produtos, né? Que são fabricados no dia e não vendem tudo. Tem como escolher doce, salgado ou misto. Olha que interessante. Food to save. É um aplicativo. Interessante, hein? Não sabia disso. Essa aí é novidade pra mim. Ó, tem no Google Play e na App Store. Eu já tô baixando agora, rapaz. Food. Rapaz, não sabia, né? Save. Vamos lá. Você paga R$30 e aí você pode escolher o estabelecimento na cidade. R$30, você vai lá e pega um pacotinho, você pode escolher doce ou salgado. Já tô procurando aqui. Mas essa dica, rapaz, eu vou testar, tá? Mas parece ser uma dica de ouro, muito legal, obrigado. Interessante. Olha, tá vendo como o ouvinte é um bicho inteligentíssimo, cara? Pô, e além disso, compartilha informação legal. O Rádio Blog é pra isso aí, ó. Já tô instalando. Também. Ih, Davi? Silencioso. Música triste. Zé. Antes de ver o Polo do que aquele seu Fusca. Beleza, valeu.
Próximo. Fala, Davi, fala, Zé. O cara noite, quis tocar queridos. No assunto do Fusca, né? Uma dica boa que eu dou é para as pessoas modernizarem, né? Utilizarem a tecnologia. Para quê? Tem muita gente que anda com cartão dentro do celular, dentro da capinha. Isso aí é complicado, meus queridos, porque se você perde o cartão, tem um numerozinho ali atrás, né? O CVV. Se alguém achar esse cartão, não precisa nem da senha. Você tá entendeu? Full. É só a pessoa ir lá e fazer a compra. Então, o ideal é o quê? Cadastrar o seu cartão na carteira digital aí no seu aplicativo. Exatamente. E aí você consegue pagar na maquininha através do NFC. Claro, seu celular precisa ter a tecnologia compatível. Mas enfim, se mesmo assim você quiser continuar carregando o cartão, pega aquele numerozinho lá, que tem o CVV atrás do cartão, guarda num local seguro e raspa aquilo lá, entendeu? Para caso um dia você perca o cartão, não tem o problema aí de alguém vir a utilizar. Muito beleza? Bom. Essa é a dica aí que eu dou. Ah, isso é legal, cara. Eu dar uma dica aqui que eu descobri também há pouco tempo, com o pessoal com onde eu faço um merchan lá de celular. Para você abrir um iPhone, não é qualquer pessoa que pode abrir um iPhone, que está habilitada a abrir um iPhone, tá? Porque o iPhone não tem parafuso. O iPhone ele é fechado com um adesivo específico. E quando você leva para fazer uma manutenção, os caras colocam numa máquina que vão esquentar ele. Tem um ponto específico onde passa um raio laser, um ultravioleta ali, que esquenta só aquela região para derreter esse adesivo. Aí o técnico consegue abrir o aparelho, certo? Tá, não, isso depois de você abrir os dois parafusinhos que travam a tela. Isso, tá, ok. Que travam a tela, mas ele não tem quatro parafusos que prende a carcaça, é um adesivo. Se a pessoa não for habilitada ou não souber disso aí e forçar, ela pode quebrar o vidro, porque o iPhone correto, atrás é vidro. A cola do vidro, ela serve para vedar também, vedar, né? Também. Só que se o cara forçar, ele pode justamente quebrar isso que um amigo falou, isso. O NFC. O NFC é aquilo que aproxima e paga, sabe? A aproximação. Meu amigo, aquilo ali se quebrou, danificou, não tem conserto, tá? Não tem o que fazer. Você tá falando da parte de trás ou da frente? Parte de trás do iPhone. A parte de trás, ela é inteira colada, né? Então, é isso que eu tô falando, ela colada. É colada. Tem um esquema do... De um raio ultravioleta. De um laser lá que ele quebra só o vidro, né? Eles... Raspa só o vidro. Isso, ele vai tirar tem aonde mesmo. Tem a cola. Se o cara forçar a barra, ele vai quebrar esse NFC, filho. Você pode dizer adeus pro seu iPhone, viu? Não tem conversa. Ah, já era. Estraga tudo. Que é a bobina. Tem uma bobina. E essa bobininha aqui. É o NFC. Isso. Oi, Davi. Oi, Zé. Oi. Aqui é a Mayra de Americana. Tudo bom? Uma dica top pra quem gosta de fazer hambúrguer em casa. Geralmente o pessoal acaba não fazendo, porque na hora que vai fazer a fritura, enfim, na hora que vai colocar na frigideira, espirra tudo, vira uma meleca. Uhum. Uma dica legal é você colocar em papel alumínio, tudo bonitinho, deixar sendo uns 20 minutos ali, e depois você só coloca na frigideira para dar uma grelhadinha e ficar com as marquinhas ali, mas é uma super dica para não fazer bagunça. Um beijo. Boa, legal. Legal, pô. Gostei. Vamos ver a outra. Fala, Davi. Fala, Zé. Oi. Boa noite aí, galera. Tô indo trampar agora. Amandinha, melhoras pra ela aí. O que, que aconteceu com ela aí? Que eu nem sei o que aconteceu. Uma enfermidade. Que ela tá, tá ruim. Tá doentinha, né? Tá doente. Então, melhoras pra ela. Tô indo trabalhar. Hoje é meu aniversário, mas graças a Deus tô muito feliz. Saúde, tudo tranquilo, tá? Passando aqui só pra falar um boa noite pra vocês. Obrigado, cara. Adoro. Valeu, meu irmão. Programa de vocês aí, tá bom? Grande abraço, até mais, fica com Deus, gente. Valeu. Muito obrigado. Cara, eu abri o aplicativo do maluco aqui, é legal pra caramba. Já tô aqui, ó. Rapaz do céu, uma coisa que eu não sabia. Obrigado, meu, acho que foi o Eliel que mandou, obrigadão, velho. Food to save. Food to save, eu vou pegar hoje, meu amigo. Muito bom, cara. Fala, educadora, aqui quem fala é o Thiago, de Sumaré. Uma dica que eu dou é o Educa Mais Brasil, que a gente consegue... bolsas de 50% das escolas particulares aí do Brasil inteiro, desde a educação infantil. Legal, outra bela dica aqui, Educa Brasil, muito bom. Show. Vamos ouvir. Boa noite, galera da Rádio Blog. Aqui é o Léo de Americana. A dica que eu dou é o seguinte: se o celular travou, aplicativo, alguma coisa, antes de se estressar com o aparelho,
com a operadora, com o aplicativo do banco, com o seu gerente, que seja. Abre lá o aplicativo, limpa o cachê, reinicia o celular. 99% dos casos dá certo. Você vai evitar muito estresse e sua vida vai ser muito melhor. Boa, esse cachê... A locadora toca mais alto. É memória cache? Fala cache, cachê. É o cache, né? Cache, né? Boa, gostei da dica também. Em português, assim, né? Cache. É, rapaziada do Rádio Blog, Kleber de Campinas. Uma dica aí da hora, que eu aprendi quando eu fui mecânico, é... Pra parar com o rangindo aí da porta do carro ou qualquer outra porta de casa, etc. Passar detergente. Funciona melhor que o WD. Negócio duro, hein? É nóis. Tamo junto. Detergente pra lubrificar? Meu Deus, que estranho, né? Será que funciona? Sei lá. Legal. Pode colocar mais? Último. Boa noite, amados do Rádio Blog. Caio de Campinas, beleza? Tudo bom. Bora responder o tema, hein? Uma dica especial. Quem vai pra Ilhabela, compra um repelente de Ilhabela. Educadora, toca mais alto. Fantástica a sua dica. Não, esse, o repelente daqui não adianta bosta nenhuma lá. Gente, essa dica é fantástica. Tem um repelente que vende nas farmácias lá em Ilhabela, que funciona bem mais que esse que a gente compra no mercado aqui, na farmácia aqui. Adorei sua dica, velho. E ó, você e Ilhabela sem repelente, meu amigo. Olha, eu nem vou pra Ilhabela, quando você porque volta... eu tenho paura de borrachudo. Não, mas se você tiver com repelente, não dá nada. Eu fui e é de boa, mano. É o repelente do cão, aquele lá. Não, é um natural que é feito lá pela galera que mora lá, velho. É muito bom. E eles manjam, né? Eles sabem o que eles estão vendendo, né? Esse que a gente usa aí não resolve nada, não. Como é que faz? Você já chega... tem que chegar e indo na farmácia, chega... já. Não, leva o seu da farmácia daqui... pro primeiro dia, que ele dá uma seguradinha. Mas chegando lá, você vai atrás daquele lá, porque é uma aplicação que você faz no corpo. Você pode ir pra praia de boa, não dá nada. Suave. Suave. Mas que zica, hein, meu? Continua mandando as dicas, porque tá legal pra caramba, hein? Até agora o do Eliel foi a campeã. Mande sua dica. E eu já vou pegar hoje, Eliel. Obrigadão. Show. Ô, Davi. Oi. Vamos falar, rapaz, do fã brasileiro. É o melhor do mundo. Ah, ele, é? Ele engaja mais que qualquer outro público. Por isso... que quase todo artista quer fazer uma passaginha memorável pelo Brasil. E com o Simple Plan, não foi diferente? Exatamente. A banda acabou de passar pela cidade de São Paulo, Curitiba, Recife, Rio de Janeiro e Belo Horizonte com a I Wanna Be Tour e praticamente implorou por um RG Brazuca, eu gente. Eu quero ser igual a Lewis Hamilton. Ah, nós queremos ser igual ao Hamilton. Várias postagens. É, rios, então, os caras arrebentaram, mano. Os integrantes canadenses ganharam nomes brasileiros. Por exemplo, o Pierre virou o quê? Virou Pedro. O Chuck virou Carlos. O Jeff virou Jefferson. E o Sebastião virou, óbvio, né? Sebastião. E pra declarar todo o amor pelo país, a banda criou uma versão de Welcome to My Life com uma batida funk. Em um vídeo publicado nas redes sociais nesta quinta-feira, é possível ver cenas da turnê e a música com arranjos de funk. Amanda me mandou um áudio, eu esqueci de pegar. Vamos aqui, pegar, cara. Vamos colocar. Não, vou pegar aqui rapidinho. Vamos ouvir, cara. Bom, eles escreveram na legenda assim, ó. Pois é, agora que somos brasileiros, lançamos nosso primeiro clipe oficial do Brasil. Vocês sempre nos fazem sentir em casa e todo show é inesquecível. Muito obrigado por tudo, nós te amamos. E não, não é muito cedo pra começar, né, a pedir pra gente voltar novamente. Ah, é essa legal, música. Cara. Aqui, ó, ele, ó, deixa eu pegar aqui rapidinho. Se liga nisso aqui, ó. Ó. Ó, legal, né? Welcome to Brazil. Ficou um pouco Bruninho? Ficou, né? Ficou. Esquema Bruninho, né? Ficou esquema Bruninho. Ah, mas ficou legal. Come to Brazil. Oh. Come to Brazil. Come to Brazil. Come to Brazil. Cara, gostei. Pô, ficou ruim, não. Ficou legal. Bora, Simple Plan? Bora. Demorou.
Zé Neves. Oi. Coisa muito importante temos que falar aqui é sobre o posto Tóquio Petro. Ô, Dadá, sabe o que você ganha quando você abastece no posto Tóquio Petro? Você ganha confiança, pois o combustível tem procedência, qualidade, preço justo e ganha também na economia. Pra você ter uma ideia, eu conheço uma galera cujo carro tava fazendo 12 km por litro na gasolina e com a gasolina do Tóquio Petro o carro passou a fazer 15. Que olha isso, sério? Caraca. Sabe o que mais você pode ganhar, gente? Você pode ganhar um Nissan Sentra 0 km. Uau! É isso mesmo, Nissan Sentra 0 km, simplesmente um carro de quase 180 mil reais, completaço com IPVA pago e no seu nome. E para concorrer a esse baita prêmio é muito simples, é só abastecer no posto Tóquio Petro e gerar os cupons pro sorteio. Quanto mais você abastecer, mais chances você tem de ganhar. Muito bom, você tem até o dia 31 de março para abastecer e gerar seus cupons, porque o sorteio vai rolar no dia 4 de abril. Ó, tem mais 10 dias. Tem que baixar o aplicativo, tem um aplicativo do posto, legal. É bem legal, viu, gente? Se liga, cara, o posto Tóquio Petro fica na entrada de Sumaré, Hortolândia e Paulínia. É muito fácil. Você pega a Anhanguera, vai até a entradinha de Sumaré, Hortolândia e Paulínia, sabe de quem é, né? Uhum. Faz o retorno, pronto, você já chegou no Tóquio Petro. Se você colocar no Waze ou no Google posto Tóquio Petro, escreve Tóquio com K, fica mais fácil ainda. Exatamente. Por que que você ainda fica abastecendo em outros postos que você não ganha absolutamente nada, hã? No posto Tóquio Petro, você pode simplesmente ganhar um carrão 0 km. Boa! Então corre lá pra abastecer, tá bom? E outra coisa, fica ali, ali chegando em Sumaré, né? Na frente daquela montadora famosa, aquela isso, fábrica gigante que tem ali. Então, é ali que fica, ali que fica o posto Tóquio Petro! Boa! Tá junto com a gente no Rádio Blog. Rádio Blog. Olha só, alunos fazem biquinaço contra a falta de ar-condicionado nas salas da faculdade. Estudantes da PUC de São Paulo fizeram biquinaço dentro da universidade ontem de manhã. Com trajes de banho, eles protestaram contra a falta de ar-condicionado nas salas. A cidade registrou nessa semana o terceiro verão mais quente da história, com dias de altas temperaturas. Em nota, a universidade informou que, abre aspas, trabalha constantemente para a melhoria da sua infraestrutura física, incluindo o sistema de ventilação das salas de aula e auditórios, fecha aspas. Durante as falas, os alunos ressaltaram que pagam mensalidade por ser uma faculdade particular e não veem o retorno do investimento. O protesto foi realizado no espaço conhecido internamente como Prainha, localizado entre o prédio velho e o prédio novo do campus Monte Alegre, em Perdizes. Todo mundo de biquíni lá. Amigo, vamos lá, né, velho? Se todo mundo que não tem ar-condicionado fosse protestar ficando de biquíni, mano, na moral, a Vila União ia se transformar na Maranduba de Campinas. Todo mundo de biquíni na rua, velho. Que delícia. Ah, pô, pelo menos tá passando calor, né? Ai, que delícia, velho. Ah, eu também acho, viu? Mas, cara, a gente tá falando de uma senhora universidade com grana e os caramba, eu mano. Eu concordo. Pelo valor da mensalidade, era pra ter um ar-condicionado em cima da cabeça de cada um, né, velho? Pois é, pelo valor da mensalidade lá, era pra ter 4 padres por sala abanando a galera, então. Exatamente. Que isso? Espero que esteja mais fresco. Amém. Amém. E não é só nessa faculdade que temperatura é alta. Na Unicamp acontece a mesma coisa. As salas são muito quentes, velho. Mas peraí, você quer me dizer então que a galera passa calor na Unicamp, é isso? O quê, velho? Pelo jeito, pega até fogo na sala. Quando você passa dentro da Unicamp, dá pra ver tanta fumaça subindo, velho. Ah, é? Deve ser fogo, né? Alguma coisa tá queimando. É porque tá um calor, né? Uma fumaça. Uma fumaceira, você passa carnificio lá. É. O pessoal da filosofia. Sim. Nossa senhora. Pô, tá pegando fogo, vamos ligar pro 193? Aí os moleques falam, liga pro 420. Não chama ninguém, não. Não chama ninguém, não. Vem curtir aí. Vem queimar com nós. Ai, papai. Rádio Blog. Faz bem ouvir.
Rádio Blog. Hora do TT. Hora do TT. Ah, rapaz. A vinda da Madonna ao Brasil foi confirmada no Instagram pelo banco dela, o Banco Laranja. É, aquele banco do I? Banco do I. No qual a cantora é garota propaganda. E ela fala: Brasil, estou chegando logo. Diz a cantora num curto teaser. Eu não sei se ela falou em português ou em inglês. Tá. Deixa eu verificar se tem no Instagram do referido patrocinador a informação. Você vai colocar o vídeo aí? Não, se tiver, eu coloco o áudio dela falando em Brasil, eu estou chegando. Estou aqui, ó, chegando. Ó. Vamos ver, ó. Vai, bota aí. Ó. Brasil, I am coming soon. I am coming soon. Ah, moleque, é o sub de Vogue, hein? Ó, oh, Vogue, hein? Que isso, show de bola. I am coming soon. É isso, tá vindo aí. Justiça manda bloquear passaporte de Joelma. Como assim, louco? Velho? Um juiz de Recife decretou que o passaporte da Joelma fosse bloqueado devido a uma dívida trabalhista no valor de R$1 milhão de reais. Na época em que o grupo Calypso ainda estava formado com o Chimbinha, os dois não teriam quitado pagamentos com um ex-empresário que vendia shows pra dupla. Ixi Maria, antes da decisão sobre o passaporte da cantora, a justiça tentou penhorar alguns bens para cobrir o débito. E até chegou, cara, a pegar parte do cachê da Joelma numa apresentação. Mas a quantia não foi suficiente. Os advogados da artista alegam que o juiz está tirando o seu direito de ir e vir. É, mas tem o direito de pagar também o que deve, né? É, tem esse então. Aí, né? Contratou, deveu e não pagou, agora arque com o BO. Antes de um direito, o dever. Exatamente. Então, mas você lembra daquela piadoca que o rapaz chegou pro chefe e falou: chefe, seguinte, só pra comunicar ao senhor, cara, são 8h40 da manhã, em dizer que a minha sogra faleceu. Ô, rapaz, o velório dela vai ser agora a partir das 11 da manhã. Falei: pelo amor de Deus, então vai no velório, por que você veio pro escritório? Falei: não, primeiro o dever, depois o lazer. Ai, que palhaçada. Primeiro o dever, depois eu vou me divertir. Dê uma dica pra gente, é isso. Dica boa e a dica do rapaz que nós estamos até usando já, viu, amigo? O Zé até comprou já. Ó, cara, deixa eu pegar a dica pra quem não ouviu e gostaria de falar: pô, que dica foi essa aí, cara? Quero ouvir essa dica. Eu vou achar aqui, eu acho que foi o Eliel. Porque o aplicativo realmente é funcional, é bem legal. Olha só, gente, ó. Fala, galera, beleza? Ó, tem uma dica pra passar. Tem um aplicativo que chama Food to Save. É, são comidas que são preparadas no dia em alguns estabelecimentos aqui de Campinas. É, por exemplo, aquela padaria do Castelo ali, a mais cara de todas, tem esse esquema nesse aplicativo. E aí você compra um pacote surpresa, você paga R$30 no pacote e vem vários produtos, né? Que são fabricados no dia e não vendem tudo. Tem como escolher doce, salgado ou misto. Legal, e a gente viu que não tem só essa padaria, tem outros estabelecimentos grandes aqui da cidade. Obrigado, Beliel. Bem legal isso aí, viu? Bem legal. E o pessoal continua mandando dicas, vamos ouvir. Traducadora, Leandro de Mogi. Cara, uma coisa que eu dou de dica, velho, tem tatuagem, tem umas 10, 12 tatuagens, cara. Quando você fizer uma tatuagem, come bastante coisa gordurosa, assim, bacon, ovo frito... Ah, tal, é? Que é muito bom pra cicatrização, viu? Educador, toca mais alto. Você tá falando sério, meu amigo? Ou tá sendo irônico? Eu não entendi. O que, que ele fala? Ele fala que é bom pra cicatrização. O quê? Bacon, ovo frito, coisa gordurosa. Será? Pra quem fizer tatuagem, que cicatriza mais rápido. Não sei informar sobre isso. Ó, gente, estamos confiando em vocês, hein? Boa noite. Minha dica pra quem não sabe salgar a carne pra assar na churrasqueira. Faz o seguinte. Põe água numa vasilha, coloca o sal grosso e mistura. Depois de colocar a peça de carne no espeto, banha a carne com essa salmoura e põe pra assar. Fica salgada por igual e sem cristais de sal na carne. Igual o da churrascaria, o charlão. Legal, velho. É o Charles Long, ó. Que legal, gostei, hein? Boa dica, hein? Não sabia dessa, não. Fala, Davi. Fala, Zé Neves. Aqui é Naldo, aqui de Sorocaba. Fala, ó, rapaz. Uma dica boa, uma dica espetacular. É o pessoal sair do celular e ouvir o rádio. Boa. Isso sim que é bom.
Você vai ouvindo rádio, você não perde sua atenção. Eu tô dirigindo agora e tô ouvindo rádio aí, ó. E não precisa ficar olhando o celular. Boa. E assim a gente é mais feliz, né? Educadora, toca mais alto! Boa, meu amigo, cara, é isso aí. O rádio, ele existe pra ser o seu companheiro, velho. Você dirigir, trabalhar é ouvindo. Você não tem que desviar sua atenção de nada pra ouvir o rádio, né? É, você não tem que entrar com dados, informação, não tem que teclar nada. Basta você não tem que segurar nada. Exatamente. Né? Não tem que interagir, é só colocou a primeira vez, larga lá. E além de música, o que que ele tem? Conteúdo. O conteúdo que é o mais legal, né? Por isso que o rádio nunca morre, Davi. Exatamente. E quem quer música, sua música, vai ouvir o Spotify. E por que que a gente existe ainda? Porque a galera gosta do conteúdo. E boa. Vocês que escutam o Rádio Blog e a Educadora, nosso muito obrigado. Em primeiro lugar, no Ibope aqui o Rádio Blog, né? Exatamente. Não se esqueça disso. Fala, Rádio Blog. Beleza? Então, dica boa aí, ó. A função não perturbar do próprio celular, entendeu? Ele só toca o telefone caso os contatos estejam na sua agenda, caso contrário, ele só aparece no celular o número. E se você por um acaso vê esse número, aí você atende ou não. Porque o número vem, aparece o celular e não faz barulho, mesmo com o som ligado. Oh, então legal. É só habilitar a função não perturbar. Boa, boa, boa. Fala, rapaziada, beleza? É, o Digital Save eu uso pra caramba aqui também. Olha lá. Pelo menos umas 4 vezes por semana. Só que a gente fica brincando aqui, chama de aplicativo de resto de comida. Resto de comida. Não, mas brincadeira. Esse aplicativo é bom mesmo. E tudo que a gente pega lá é tudo coisa boa. É isso que eu tava preocupado, cara. Isso é legal, meu. Ó, a menina mandou aqui, ó. Acabei de comprar R$21. De 90, paguei 21 na padaria. Muito legal, viu? Olha aí, ó. Food uma dica. Save. Ô, cara, o dia que você não aprende nada é um dia perdido, né? Fala a verdade. Pois é. Hoje eu aprendi uma muito boa. Fala, Sordez. Fala, Zé Neves. E aí? Ó, uma dica boa. Não pega Dom Pedro, pelo amor de Deus. André de Campinas. Boa dica, valeu. Boa noite, Davi. Boa noite, Zé. Uma dica valiosa pra quem tá procurando emprego. No currículo, coloquem, quando tem lá a parte do objetivo profissional, a gente não quer saber se você quer crescer e atender a empresa e tudo que colocam lá. O objetivo profissional no currículo é o cargo ou área que você quer. Ah, eu quero trabalhar na RH, então meu objetivo profissional eu vou colocar lá, a área de recursos humanos, tá bom? Gente que trabalha com RH, agradece. Ótima dica também. Olha, eu gostei dessa dica aí, viu? Amigos. Principalmente pra... Porque muita gente não sabe muito bem preencher o currículo, é, né? Então quando tiver o campo ou objetivo, você coloca trabalhar na área de TI, trabalhar na área de compras, trabalhar no RH. Coloca ali onde você quer trabalhar. Exatamente. Entendeu? Boa. Não ficar com embromação. Objetivo, escreve lá, qualquer coisa serve. Boa noite, galera da Educadora, tudo bom? Olha, uma dica boa aí, né? É Observatório de Capricórnio, boa, lá em Souzas. Boa. É lá no Pico das Cabras, né? Muito bom. É, levar criança lá, muito bom. É, funciona de sexta e de domingo. Pra ver, pra ver a lua. É legal. As crianças vendo, né, no telescópio, é muito bonito. Pô, é pena que é um pouquinho longe, mas a gente entende. Tem que ser afastado mesmo por causa da claridade. Isso. Ah, é lá em Joaquim Egídio, é, mas cabras, vai. Tá. É bom lá, se você um dia matar alguém e quiser desovar o corpo, lá é um lugar ideal. Cala a boca. Puta que pariu, nem a família vai lá reconhecer. Pô, chama o corpo do seu parente lá no pico. Ah, não, deixa lá então. Obrigado. Que isso. Olha, uma dica boa pra quem gosta de sertanejo. Vai ter rodeio hoje em Paulínia. Festa do Peão de Paulínia. E é de graça, viu? Uma dica boa, dica top. Legal pra quem gosta. Muito show. Legal. Boa noite, Rádio Blog. Thiago Limeira. Uma diquinha boa aí. Tá na praia, aquele congestionamento ali em Ubatuba. Manda no acostamento. Manda no acostamento, pica o pé no acelerador. A hora que enroscar na frente, você seta pra esquerda, entra na frente dos outros. E boa. Poucas e boa. Poucas. Valeu. E boa. Boa, boa. Vamos ver aqui. Você ouviu o que que ele falou, Zé Neves? Eu, cara, eu tava abrindo um outro áudio aqui. O que que ele falou? O que que ele disse? Mano, ele falou, ó,
congestionamento indo pra praia, é o seguinte, mano. Seta pra direita, vai pelo acostamento. Tá bom, vai, isso aí. Vai, eu vai. Espero de coração que você encontre vai. A polícia rodoviária. Você pega uma viatura do Thor na sua frente, assim, ó. Nossa! Eu te Zé, boa noite, Davi. Boa... Bem chateado. É. Boa noite, Zé. Boa noite, Davi. Boa noite, Rádio Blog. Ó, só complementando a dica aí do Food to Save, eu uso já tem um tempo. Eu recomendo que vejam os reacts aí nas redes sociais, TikTok, Instagram. E ele não é só de Campinas, né? Então, assim, eu já peguei produtos em Paulínia, de mercado, muito bom, inclusive. Uhum. É, eu pego sempre em Hortolândia, inclusive hoje eu peguei. E em Campinas já peguei nessa padaria do Castelo, já peguei em alguns outros lugares, cara. E não, e são valores diferenciados, né? Hoje eu peguei uma sacola por R$11, por exemplo. Em Campinas eu já peguei umas de 30, já peguei umas de 15. É muito bom, vale a pena. Olha, mandou outro áudio. Legal. É, eles falam lá que é, por exemplo, uma sacola de R$79 por R$39,90. Ah, entendi. Só que aí eu fui fazer a somatória dos produtos, tinha dado mais de R$130. Ah, legal, valeu pela complementação, valeu. Quem mais tá mandando mensagem? Mande pra gente a sua dica. Boa noite, pessoal, beleza? Minha dica é... Ah, de novo, outro cara falou de salgar carne aqui, ó. Complementou a dica do Charlão. Fala, galera da Rádio Blog, beleza? Cara, uma dica boa também aí na linha de aplicativos. Aplicativo Primeira Mesa. Faz o cadastro, tem alguns restaurantes já cadastrados. Você paga uma tarifa aí de 15, máximo R$20. Marca um horário e tem todos os alimentos, todos os pratos com metade do preço. Oh. É, menos as bebidas, mas é vale muito a pena. Eu e minha esposa já fizemos... Já fomos em vários restaurantes assim, vale muito a pena. Primeira mesa. Primeira mesa. Marca aí também, porque isso aí parece ser bom também. Olha, dicas boas, rapaz. O ouvinte do Rádio Blog é diferenciado, hein? Primeira mesa, tá aqui, ó. Já tô baixando já. Valeu. Vamos ver quem mais. E aí, galera, beleza? Aplicativos são sempre dicas boas, viu? Muito obrigado pelas dicas que vocês estão dando. Ó o Eli. Aí, fala aí, Davi, Zé Neves, tudo bom? Bom. Com vocês, boa noite. É o Eli de Mogi Guaçu. E aí? Bom, eu acho que a dica tá aleatória aí, né? Vai uma dica de beldo, cara. Você tá na emergência. Eu vi na internet e eu testei e deu muito certo, cara. Eu fiquei com o pé atrás, mas... Uau. Olha, pra quem tá na emergência, tá com uma lata de cerveja que tá quente, o que você faz? Pega o papel toalha, certo? Enrole na lata de cerveja. Ah, essa dica é boa. E umedeça ela com água. Deixa ela um pouco molhada, taca no freezer. Cara, é de 3 a 5 minutos e vai ter uma cerveja super gelada, cara. Isso aí salva qualquer cara que tá no desespero pra enfrentar esse calorzão aí. Parece, entendeu? Ser boa mesmo, hein? Valeu, feras. Que isso, a gente adora o programa de vocês, viu? Valeu. Muito obrigado. Tudo de bom pra vocês. Sou minha esposa e eu curtimos muito vocês. Um abraço. Valeu, sua abraço. Valeu, meu amigo. Brigadão, viu? Brigadão mesmo. É o... Vamos ver essa aqui, ó. Silvio. Salve, educadora. Boa noite, Silvio de Campinas. Uma dica boa aí. Quer viver bem? Faz tudo que a sua mulher quer. Melhor dica. Que besta. Fala, Davi. Fala, Zé. Beleza? Aí, Denilson aqui de Campinas. Fala, lindo. É, olha, cara, a dica que eu dou aí para as pessoas, ela a leitura. Cara, vou ler bastante, porque a leitura desenvolve muito essa parte do cérebro ali, de pensamento e tal. Isso aí, cara. Ler é uma ótima dica. Fala, seus cantantes. Uma dica boa pra ser feliz, torcendo pra futebol, é só não torcer. Não, deu pra entender nada. Nossa, tá ruim, seu ódio. Boa noite, rapaziada da Rádio Blog, que é o Caio de Limeira. Fala, Caião. Uma dica da hora mesmo é quando você vai fazer uma costela na churrasqueira ou no chão, você passar manteiga nela e passar o sal grosso em cima. A manteiga dá uma ajudada a amolecer na carne da costela e segurar o sal também. Fica show de bola. Nossa senhora. O que pegar foi, um José? Pano, pegar um pano de chão, velho. Por quê? Eu lavei aqui.
Minha boca virou um gordo. É muita água, né? Minha água na mãe boca. Do céu, sem falar de costela com manteiga. Nossa. Essa hora. Como é que é? Matambre. Matambre. Ai, olha. Ô, oh, boa noite, educadora. Vamos pegar o nome dele aqui, ó. É. O nome dele é Leandro AA. Final do telefone é 2446. Boa noite, educadora. Manda um abraço pros meus amigos. Kikozinho, lindo e branco. Valeu. Ô, Leandro, você realmente acha que a gente não conhece essa piadoca? A véio? Piada mais antiga a da padrão. Mais velha do que andar pra frente. Nossa. Mas mandamos um abraço, então, tá? Pros seus amigos. O Kikozinho, o lindo e o branco. Tá bom. Abração, pessoal da oficina Simas também, né? É, o Simas Turbo, né? Pessoal isso, da oficina Simas é. Turbo. Muito e bom. E o pessoal da Paula. Ah, é? A Paula dentro também. Ah, sei, e a Paula dentro. E o Giuseppe. José Picadura. Seu José Picadura. José Picadura da Itália, obrigado por ouvir a gente também. Ah, pelo amor de Deus, né, velho? Tem uns nego idiota, né, mano? O negócio mais velho que andar pra trás, bicho. Tá louco. Ah. Fala, galera do Rádio Blog, boa noite. Thiago, tudo bem aí com vocês? Tudo bom. Cara, uma dica muito interessante que eu acho, que eu uso muito. Tem uma escola virtual. EVG, Escola Virtual do Governo. Tem vários cursos lá certificados pelo governo federal. Ah, mais um, ó. E dá pra qualquer pessoa fazer. EBG, muito legal, velho. Muito legal. Ouvi a dica pra comprar o repelente de Ilhabela. Comprem no mercado Super Baratex, porque. E tem o tanto spray quanto cremes, pode escolher à vontade no precinho. Lá de Ilhabela. Super Baratex é lá em Ilhabela. É, não conhece, então a gente não vale como propaganda. Tudo bem. Olha que legal, cara. A Lívia mandou aqui, ó. Boa noite, educador. Uma dica que pode prevenir acidentes é o site podemisturar.com. Olha só, em vez de ficar arriscando a saúde com misturinha de produto de limpeza, você vê nesse site se os dois produtos que você quer misturar podem ser misturados. Porque tem... Você vai misturar, tipo... Amônia com soda cáustica. É, aí dá uma explosão, pronto, né? Corrói a sua mão. Você vai misturar com a mão, sua mão fica lá dentro do balde. Não, né? Explica direitinho se pode e por que não pode. Cara, essa dica é fantástica, Lívia. Obrigado. Podemisturar.com. Gente, produto de limpeza, quando você mistura, acontece uma reação química. Pode acontecer uma reação química. Exatamente. Que pode ser perigosa. Essas misturinhas de Facebook aí, não, né? Cuidado. Tá doido. Fala, galera, beleza? Vamos ver isso aqui, ó. Lá, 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 aqui. Boa noite, Davi. Boa noite, vocês aí da rádio. Olá. Beleza? Deus abençoe vocês aí. Amém. É, sou o Alan aqui de Limeira, motorista de aplicativo. E todo dia ouvindo vocês, colocando vocês aí num volume legalzinho ainda para meus passageiros aí ouvir vocês, beleza? Legal. Davi, deixa eu fazer uma pergunta para você. Se você tivesse três desejos para mudar o mundo, o que você mudaria? Beleza? Boa noite aí pra vocês. Fica com Deus. Pergunta capciosa? É, sei lá, bicho. Eu não tava nem preparado pra responder uma pergunta dessa. Eu acabaria com o Palmeiras. Primeiro, some o Palmeiras. Muito bom. É, picanha depois, liberada pra todo mundo. Depois some o São Paulo. Isso. Depois some o Santos. Bom, você já resolveu um monte de problema. Tamo de boa, né? É. Ô, Zé, vamos pras dicas de cinema? Bora! Vamos pras dicas de cinema, depois a gente volta com mais mais dicas. Boa, boa. Tá bom? As dicas estão ótimas hoje, hein? Legal. Kung Fu Panda 4, o novo filme segue... O confronto, né? Confronto. É isso? É. Nova jornada para agora se tornar líder espiritual. O Pu, eu não sei o que é, Amanda escreveu aqui, eu não entendi. Ele quer se tornar o líder espiritual do Vale da Paz, precisando escolher e treinar o mais rápido possível um novo Dagrão Guerreiro. A sequência foca... Uma nova vilã, a Camaleoa, dublada por Viola Davis, uma feiticeira perversa que tenta trazer de volta todos os vilões derrotados do reino anterior, isso, né? Exatamente. É isso. Beleza. Saudosa maloca, numa mesa de bar... O velho Adoniran Barbosa, vivido pelo Paulo Miklos, olha que legal. Ele conta a um jovem garçom histórias de uma São Paulo que já não existe mais. Aí ele lembra com carinho da maloca onde viveu com o Joca e o Mato Grosso, da paixão deles por Iracema e de outros personagens eternizados em seus sambas. Saudosa maloca, maloca querida. Din, din.
Fala outro filme aí, Davi. Olha só. Filme do Peaky Blinders contará com o retorno de Cillian Murphy ao papel de Tommy Shelby. Olha que legal. Olha que legal. Deve começar as filmagens em setembro de 2024. As informações vêm do criador da série, Steven Knight. Produzida e exibida entre 2013 e 2022, Peaky Blinders conta a história da família criminosa Shelby de seu líder, Tommy Shelby. Legal. Ainda não há data de estreia para o longa-metragem, que continuará os eventos da trama, mas as 6 temporadas originais estão disponíveis para streaming no Brasil aqui pela Netflix, tá? Legal. Quem é que não lembra de Game of Thrones, hein? Todo mundo lembra. Dos criadores de Game of Thrones, vem aí a série O Problema dos Três Corpos, e estreia hoje na Netflix. Essa série é baseada na trilogia de livros chinesa e é um drama de ficção científica com mistérios complexos. O que mais tem, Davi? A fatídica decisão de uma jovem na China nos anos 60 reverberará pelo tempo e espaço. Com as leis da natureza se desfazendo em frente aos seus olhos, 5 ex-colegas se reúnem para formar a maior ameaça da história da humanidade. Muito bom, hein, cara? Legal. Essas são as dicas de cinema para você, amigolhas. Olha, então são dicas de cinema e também dos streamings, né? É. E aqui tem os dois. Muito legal, viu? Tem série, tem filme, e bacana mesmo. Tem um filme que vai lançar agora. Ah, é? O Cafezinho Vindo Aí. Conhece esse filme? O Cafezinho Vindo Aí? O Cafezinho Vindo Aí. Automaticamente o cafezinho vem aí quando a gente toca música boa. Ah, o quê? Eita, rapaz! Just thinking about you.
Olha só, a temporada de shows da Educadora começa com tudo e claro que mais uma vez você vai curtir na faixa mais um evento histórico, meu amigo. É dia 16 de abril, tem The Tour, Jonas Brothers. Depois de 10 anos, os três irmãos mais queridos do pop colam no Brasil para comemorar os 5 álbuns da carreira. E agora vem a dica de ouro. A gente tá falando de dica hoje, né, Zé? A dica é, pra entrar na faixa nesse showzaço com mais 3 amigos, você vai baixar agora mesmo o nosso aplicativo, o E-Club. Acesse a aba de promoções do aplicativo e clique em participar. Compre uma música do Jonas Brothers e pronto, você já tá concorrendo lá, tá? Quanto mais músicas você comprar, mais chances de ganhar sempre. Então partiu baixar o E-Club, acumular pontos, comprar tudo do Jonas Brothers. E eu nem preciso falar que você vai na mordomia, né? Ah. Só a mordomia. Vai e volta de lounge van. Ai, papai. Dá pra tomar uns goró, né, rapaz? É, dá pra ficar de boa, né? Aí, ó. Aí sim, né? The Tour, Jonas Brothers, 10 de abril. Vai rolar o sorteio durante o sucesso da Educadora. Primeira edição. Você aí curtindo os irmãos Jonas ao vivo depois de 10 anos. É óbvio que só podia ser aqui, ó. Rádio Blog! Ai, voltamos aqui com o Rádio Blog. Mulher é banida de asilos após filmar conteúdo erótico com idosos. Meu Deus. Conhecida apenas como Tiff, americana de 35 anos, criadora de conteúdo pornográfico, fez carreira produzindo vídeos e ensaios picantes com idosos, cara. Olha aí. E agora ela foi banida de 3 asilos. A americana diz que suas produções são de alto nível, apesar de provocar a revolta de funcionários de asilos e parentes de residentes. Tiff garante que sua presença nas casas de repousos é celebrada pelos idosos. Aí ela disse assim, abre aspas, eles estão cansados de ficar presos no asilo e me dizem sempre que eu os faço se sentirem jovens novamente. Nunca aceito pagamento, fecha aspas. No Instagram, a Tiff disse estar em busca de novos asilos para continuar produzindo seu material. Cara, os funcionários dos asilos ficaram emputecidos. Os parentes dos internos ficaram pistola, meu. Mas os velhos mesmo, tava tudo de boa, tava lindo. Agora que eles estão putos, pois estragaram o lazer deles. É, gente, na moral, se eu fosse um desses velhos aí, eu não teria nada com essa moça, tá? Certeza, por que não? A Mel, ela é bem mais nova, ela pega os velhos de boa. E não aceita pagamento. É perfeito demais isso daí. Tem muito cara de golpe, tem tá? Tem cara de golpe, é. Que negócio maluco. Após transar com esse tanto de véio, após fazer tanto véio feliz, ela provavelmente vai ganhar uma estátua na frente da Vila Belmiro. Rainha dos véios. Rainha dos véios. Que Pelé o quê? Eu gosto dessa aqui, ó. Vem em mim, Tiff. Os tetão, rapaz. Tá no Rádio Blog? Blog? Tá legal.
Ô Zé, essa música do Ted Swims aí, Lose Control. Lose Control. Parece uma música meio de, sei lá, boate. É uma música meio de luz vermelha, né? Fruteiro, né? Sei lá. Casa aí? De tolerância. Parece que é tipo, tá rolando um strip, assim. Parece mano. Que eu estou lá na, em Amsterdã, naquelas. É. No headline. No red light, light de Amsterdã. Entendi. Isso. É, parece mesmo. Você foi lá, não foi? Fui. Você andou no red light? Barato é louco, hein? É louco? Ai, papai. Ai, Ted Swims. Davi, hoje é quinta-feira. O que é que tem hoje? Hoje tem o último dia do Top 4. Hoje é o Top 4 do ouvinte. O tema dessa semana é Os Brutos Também Amam. Ou seja, uma banda de rock, um cantor de rock, toca os roqueiros e tal, não sei o quê. Mas que também tem uma música que é uma balada. Uma fofinha. Uma baladinha bonitinha. Quem colocou Kiss? Foi você? Eu coloquei Kiss Forever. Kiss Forever. Amanda não colocou nada que eu ela deu balão. Eu coloquei o quê mesmo? Você colocou Guns... Guns Patience. Patience. O Cid ontem colocou Mr. Big To Be With You. Que bonitinho. E aí, o ouvinte vai mandar agora, por escrito, uma banda que tem uma banda de rock que tem uma musiquinha bonitinha de amor. Fofura. Os Brutos Também Amam. Vai mandando pra gente por texto. É por texto agora, por texto. Tá? 996-663-917. Enquanto isso, o Zé vai colocar os áudios das dicas. Boa. Fala, boa. Galera. Não sei se essa dica vale, mas pra quem precisar mandar alguma coisa pelos Correios, fazer a etiqueta pelo app sai bem mais barato. Às vezes, um Sedex de 25 pode sair por R$13 ou R$14. Essa promoção dos Correios vai até o dia 30 de abril. Olha que legal. Obrigado, Larissa, de Santa Bárbara. Valeu. Vamos ver o que mais o pessoal anda dizendo. Pessoal, uma dica também, sendo ex-funcionário de shopping. Se vocês têm algum problema com algum produto e precisa trocar tamanho, seja o que for, por favor, leva a nota fiscal. Leva a nota. Se quiser um atendimento com mais calma, né? Vai no dia de semana, vai de manhã. Não adianta chegar final de semana, loja lotada, sem a nota fiscal e querer que troca, fazer barraco, não dá certo. Isso daí só estressa todo mundo, né? E os funcionários, na maioria das vezes, não tem culpa de nada. Então essa é uma dica que eu dou pra quem vai em muito shopping. Bom. Mas, cara, me corrija se eu estiver errado. Não existe aquela lei que diz que troca acontece apenas aos sábados? Eu achava que tinha essa regra aí, mas pelo jeito não, né? Eu acho que não, né? Não então sei. Ótimo, melhor ainda. Fala Zé, fala Davi, aqui é o Ronaldo de Campinas. A dica que eu tenho é a seguinte, joga no Google, fatiadora de frios ou máquina de cortar frios, vocês vão ver que tem umas aí à venda por 100, 110, até uns R$140. Elas são muito boas. Quando você vai comprar seus frios para fazer seu pão, seu lanchinho da tarde, você vai no mercado, ele fatiado, ele vai estar a faixa, vamos colocar mussarela, ele vai estar na faixa de R$45 a R$60 reais o quilo. Se você comprar peça, você vai pagar de 20 a 30 reais. Quando é a mortadela, você consegue achar a mortadela aí até a 14, 15 reais o quilo, sendo que ela vai custar uns 30 fatiada. Você mesmo fatia teu frio, sai muito mais barato. Ela se paga em 10, 12 quilos de frios que você comprar e você mesmo fatiar. Não, legal. É uma dica boa, amigo, só que é um trambolho, né? Onde é que você vai guardar uma fatiadora de frios em casa? Mas é uma dica boa, mas é um trambolho. Ah, mas se for pequena, tudo bem, né? Sei lá. O problema é se for aquela bitela. Eu tô pensando, né? Igual a da padaria, né? A da padaria é muito grande, puta, não dá pra ter em casa. Cara. Fala, educadora, galera do Rádio Blog, é o Samuel. Uma dica boa, cara, depois das 7 da noite, a faixa de ônibus é liberada pra todos. Das 7 até o outro horário de pico. Boa. Você me fez lembrar de uma outra dica que seria legal dar. Existe uma diferença gritante entre exclusiva e preferencial. Antes que você fale essa, eu não sei se isso aí tá valendo não, viu? O que ele falou? O que ele falou da faixa, só se tiver escrito. Tiver escrito, algumas na plaquinha. Algumas têm escrito. Porque algumas que eu passo, ela só tem o horário, tipo, até as 8. Ou então, não, tipo, das 6 da manhã até as 8 da manhã, e depois pode. Então, você tem que prestar atenção em cada lugar, porque não vale para todas, né? Sim. Na Moraes Salles, tem faixa de ônibus dos dois lados, certo? Uhum. E o canteiro central serve como ponto de embarque e desembarque. Só que se você olhar na faixa da esquerda, na pista da esquerda, vamos dizer assim, a faixa de ônibus é exclusiva. Se você olhar na pista da direita, a faixa de ônibus é preferencial.
Então existe uma diferença. Exclusiva é você não pode entrar nunca. Pode entrar nunca. Agora, preferencial é preferencialmente de ônibus. Na ausência dele, você pode transitar. Isso. Entendeu? Você pode para fazer uma ultrapassagem, alguma exatamente. Coisa do tipo, né? Certo? Boa. Salve, galera da Educadora. Eu sou o Leonardo Honório, aqui da cidade de Campinas. E aí, Honório? Companheiros, eu tinha problema com álcool em vários bares aqui da cidade. E uma vez eu fui pra Ubatuba, cara. Os caras me ensinaram a beber cerveja e tomar água. Eu comecei a beber duas cervejas, bebo uma água. Uma cerveja, uma água. Uma cerveja, uma água. Cara, melhorou minha vida. Eu consigo ficar até mais tarde nos rolês. E eu volto pra casa consciente. Essa é a dica que eu dou hoje aí. Valeu, galera. Você ajuda o seu rim, é nóis. Você ajuda o rim e o fígado. Isso. Olha o André. André Matos mandou mensagem. Vamos ouvir. Salve, Rádio Blog. O André é o nosso, André? Pra quem viaja bastante de carro, não tem noção de quanto que vai gastar com pedágio, combustível, tem um site que chama mapeia.com.br. Boa. É, você joga lá o seu, sua origem, seu destino, a média que seu carro faz com combustível, né? O valor que está o litro do combustível, e ele já passa para você o valor que você vai gastar de combustível e de pedágio no trajeto. Tamo junto. É muito boa mesmo, muito boa. O pessoal tá falando que as faixas da Moraes Salles são todas exclusivas agora. Então, são exclusivas agora? Isso. Há algum tempo atrás elas eram preferenciais. É, eu lembro na Anchieta, né, que era uma exclusiva e uma preferencial. Não sei se ainda é assim, faz tempo que eu não passo. É legal, quando tiver preferencial, você pode entrar. Eventualmente exclusiva pode entrar. Não pode entrar nunca. Dica boa, velho, é ouvir a Educadora tomando uma gelada. E o Lazarento mandou uma tábua de madeira com salaminho e queijo cortado. Ai! Seu desgranhento. Que isso? Precisava disso, rapaz. Boa noite, Zé. Boa noite, Davi. Tudo bem com vocês? Aqui é o Jonathan de Campinas. Fala, lindo. Olha, não sei se as pessoas sabem, mas no churrasco, uma dica. Você não precisa salgar a carne enquanto ela está na brasa. Ela fica muito mais saborosa se você... assa ela normalmente, sem sal, sem nada. E aí quando você cortar, você joga um pouquinho de sal ali por cima. Espera alguns minutinhos, pode comer. Vai estar tá bem melhor do que com sal. Vai estar tá mais mole, vai estar tá mais com mais água, não vai estar tá tão seco. É. Valeu. Isso aí é um paradoxo entre quem assa churrasco, se salga antes ou depois. O que a gente pode garantir é que o sal ele desidrata a carne. Então eu acho melhor colocar o sal depois, que o sal não vai tirar o suco da carne durante o processo de assar a carne, entendeu? Eu acho melhor salgar depois. Tem gente que salga antes. O que você não pode fazer de jeito nenhum é pegar a carne e colocar ela numa travessa com sal grosso e largar lá. Ah, é que vai chupar toda a água da carne. Vai chupar toda a água e a sua carne vai ficar extremamente salgada. E o sal, sei lá, eu não gosto muito de salgar com sal grosso, mas sim com sal... Refinado. Não refinado, o sal de parrilha, que ele é a pedrinha dele é um pouco menor, né? Ele é mais granulado, a granulatura dele é menor. Se você salgar depois, vai derreter e não vai ficar aquele crocante do sal, né? Exatamente. Boa. E aí, gente, aqui é a Ingrid, queria só falar que Food to Save é perfeito, zero defeitos. E queria dar uma dica também para quem tem dificuldade de atenção, de focar nas coisas. Nosso cérebro, ele só fica atento por cerca de 20 minutos, 20 a 25 minutos. Então, existe uma técnica chamada técnica Pomodoro. Digita aí no Google, que tem alguns cronômetros prontos, onde você fica 20 minutos, é 20 ou 25 minutos concentrado numa tarefa, descansa 5 e depois você volta por aquele tempo, descansa 5 e tem toda uma técnica e funciona demais para render e dar produtividade. Técnica Pomodoro é top. Legal. Usem, vocês vão ver a produtividade, ó, subir com o tempo de atenção. Legal. Tá, como é mais, ela deu uma explicação meio por cima, né? Pra galera entender como funciona. Mas é bom entrar no Google, então. Se você tem um déficit de atenção, faça isso. Você conhece técnica isso Pomodoro, não. Legal, velho. Vai aparecer muito. Técnica Pomodoro. Vai aparecer tomate, se eu colocar aqui. Não, acho que não. Ou vai aparecer técnica Polidoro. É como rir baixo. Vamos ver. Confira agora! No Rádio Blog. Top 4. Olha, gente. Mano, a gente recebeu muita mensagem da galera participando aqui do Top 4. Os brutos também amam. Teve muita gente que pediu Metallica, muita gente que pediu Queen, muita gente que pediu Bon Jovi e muita gente que pediu Whitesnake.
E eu vou tocar o Whitesnake, porque faz tempo que a gente não toca. E Bon Jovi a gente tocou outro dia aí, Always, né? É. Muita gente pediu Always. Muita gente pediu Aerosmith. Mas eu vou tocar o Whitesnake. Boa. Is This Love. Ah, que vontade de dar um beijo na boca. Sonzeira pesada pra fechar o Rádio Blog de hoje. Eu quero beijar a boca, Davi. Vem cá, vem. Vem cá, vem.
Ai, José, vamos! Vamos, que o tempo urge! Você amou na última música? Is this love? And I'm feeling. Is this love? Vontade de beijar na boca, mas delícia. Você não sai daí. Mas você não vem. Cala a boca, mano. Sai pra lá. Fernanda Cristina Barbosa, final do telefone 358. Ô, Fernanda Cristina Barbosa, tá levando os 4 convites aqui pro Cineplex. Vai pegar uma tela por conta da educadora lá no Prado Boulevard. Perfeito, Fernanda. Legal, Fernanda Cristina Barbosa, chama a gente aqui pra validar o prêmio e validar seus dados. 996-663-917. Chama. Amanhã Del Rey ligado, hein? Cigarro aceso e prostituta no colo. Aô! Cambada de tchau. Você ouviu Rádio Blog Educadora FM.